tudo de novo pra vocês? Mais novidade de Honkai Impact 3D. Pra você sair do tédio jogando um bom e velho RPG. A última versão do jogo foi lançada. E hoje eu tô aqui pra contar todas as novidades pra você que já joga. Ou se nunca jogou, fica aqui uma oportunidade pra conhecer melhor esse jogo. Conheçam a Ponya. Ela é uma vidente e com ela você pode atirar raios nos inimigos e fazer sequências de ataques. E junto com a Ponya, a nova personagem do jogo é a Eden. E como ela é especialista em música, ela usa o que entende de melhor para atacar os inimigos. Além das meninas novas, o que não pode faltar são as roupas novas no jogo. Ela serve muito bem na Pardopelis. Agora eu vou falar do evento temático das Dimensões Quebradas. Basta derrotar o inimigo para as capitãs receberem diversos itens de graça. Tipo roupas premium, cristais, fragmentos de diva e outras recompensas. E essas foram as novidades de Honkai Impact 3D. Se liga pra baixar o jogo e sair do tédio. Agora, bora pro vídeo. Às vezes eu me sinto como num buraco, distante de tudo e de todos. Isso porque eu sou diferente de todo mundo. Mas por quê? Porque eu não tenho iPhone! Ah, esse celular que você me deu não é um iPhone! Mas veja, meu bem, os dois celulares fazem a mesma coisa. Você me odeia! Eu tenho que encarar minha realidade. Eu não tenho iPhone. E assim, por mais que eu me envergonhe, não ganhei um iPhone. Eu tenho minha vida mesmo que eu sonhe. Eu não tenho iPhone. Eu tenho que encarar minha realidade. Eu não tenho iPhone. Século 21, meu bem. Todo mundo tem iPhone hoje em dia, menos eu. Eu não tenho. Nem eu. Acabou! Não tenho um iPhone, não tenho um iPhone, não tenho um iPhone, não tenho um iPhone. Eu tenho que encarar minha realidade, não tenho um iPhone. Cara, que drama. Calada, é pra convencer meu pai a comprar. E aí, você tem um iPhone? Fala aí nos comentários. Bye, bye.